Oi galera, hoje eu vim apresentar a vocês um ótimo aplicativo para quem gosta de escutar música e quer melhorar o som. O nome do aplicativo é Equalizador da Música. Você encontra ele na Google Play e com ele você pode fazer várias alterações nas músicas. Por exemplo, eu vou dar um play em uma música e vou deixar do jeito que eu quiser, com mais ou menos graves ou agudos e médios. E além disso, o app vem com equalizações pré-definidas. Ele é muito fácil de usar e é em português. Então é isso. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal e deixe o like. Até a próxima.